automação e controle de processos é o principal trabalho do engenheiro de robótica. Eles atuam nas empresas, mas principalmente nas indústrias. Essa é uma profissão em alta. Foi durante a faculdade de engenharia elétrica que o Matheus começou a se interessar pela área de robótica. Além das matérias previstas na grade do curso, estudou controle e automação. No decorrer do curso, a partir do sexto período, a gente começa a optar por matérias específicas, que são as chamadas optativas. Nessas matérias, a gente tem a escolha de seguir uma ênfase. No caso, automação e controle, por exemplo, na engenharia elétrica é uma ênfase, sistemas de potência é outra ênfase, computação é outra ênfase. Eu decidi seguir automação e controle, que é voltado também para a área de robótica. Atualmente, Matheus trabalha para uma empresa que presta serviços para uma mineradora. Está desenvolvendo um projeto parecido com este aí, de automação da rede de tratamento de esgoto. Nós estamos desenvolvendo uma estação de tratamento de efluentes, onde existe uma lógica de programação por trás, com controlador lógico programável, para fazer com que o efluente saia das regiões mais baixas, de nível mais baixo, e encontre a estação de tratamento de efluentes. Para existir essa lógica, eu preciso de uma base forte de automação e controle, que também é a mesma base envolvida para a parte robótica. Nós temos algumas bombas submersas que receberão sinais, que a gente chama de sinais 420, que serão controlados, para que esse efluente, esse fluxo, possa subir e seguir seu caminho, até chegar na estação de tratamento de efluentes. Matheus destaca que a robótica veio para ajudar no dia a dia de nós seres humanos. Mas o grande desafio é fazer com que as pessoas entendam isso. Afinal de contas, é um caminho sem volta. Todo o ambiente industrial, na produção de automóveis, na produção alimentícia, na indústria alimentícia, isso é muito forte. Hoje em dia, a gente não consegue falar de alta produção sem tratar de robótica e automação. É impossível. Porque deixando isso de lado, deixando a automação e a robótica de lado, a gente precisa voltar para a produção manufatureira, que é alguém produzindo esse celular, produzindo artesanalmente, o que é inviável. Nos últimos anos, os avanços das tecnologias trouxeram mais velocidade para a internet e também para o processamento de dados nas máquinas. Essas mudanças favorecem o desenvolvimento de projetos na área da robótica. Fundamentalmente, o crescimento da capacidade de processamento e da capacidade de comunicação, aí entra inclusive 5G e esperamos 6, 7, 8G para frente, né? Isso ajuda bastante. Então isso contribuiu significativamente. Você tem algumas áreas, por exemplo, que são muito típicas, por exemplo, na indústria, né? A CST tem um robô que faz simplesmente o carimbo naqueles rolos de chapas, né? Que eles fazem essas chapas aí, o laminador a tiras que fala, né? Você tem que carimbar, só que aquele ali sai a 300 graus da produção e você tem que carimbar quente. Uma pessoa ali é um risco enorme. Então o robô não tem esse problema. Carimba, sem problema. Os ambientes inóspitos, como pintura na indústria automobilística, né, soldagem na indústria automobilística, na indústria naval também, são áreas de muito risco, né, e muito insalubres. Então a aplicação de robótica, e nessas áreas industriais, a robotização começou já nos anos 80. Né, a Volkswagen, se você for visitar as fábricas Volkswagen, Ford, etc., o nível de robotização é muito alto. Exatamente porque tem esses setores. Aí entra uma dicotomia, né? E vem o pessoal, você vai tirar emprego das pessoas? Na verdade, você vai criar novas frentes de trabalho, só que são frentes de trabalho que demandam uma capacitação muito grande. O professor Mário dá aulas para alunos de pós-graduação em Engenharia Elétrica da UFES e é coordenador do Laboratório de Automação Inteligente e Robótica da instituição. Acompanhamos testes de alguns dos trabalhos desenvolvidos pelos estudantes. Esse aí é um robô que simula o trabalho de um caminhão de entregas. Enquanto ele circula, drones levam as encomendas. Se você olhar aqui no nosso laboratório, nós trabalhamos com robôs móveis. São veículos que têm capacidade de movimento com uma certa inteligência agregada, ou seja,
eu consigo fazer com que eles se movam de forma autônoma. Hoje, por exemplo, os robôs, esses mesmo que você está vendo aqui, têm capacidade sensorial muito grande, de maneira que são capazes de perceber o entorno, ou seja, perceber a presença de pessoas, a presença de obstáculos. Por exemplo, os robôs guia, eles têm que perceber a presença de uma pessoa e se aproximar dessa pessoa para oferecer o serviço de guia. O Igor está na reta final do curso de Engenharia Elétrica e, usando um robô, está estudando formas de avançar com a automação de veículos para o trabalho de conclusão de curso. O meu projeto é utilizar essa plataforma móvel para o robô conseguir se orientar melhor no espaço. Porque tem várias formas dele conseguir fazer isso, seja ele com odometria, que é um método que utiliza o sistema de rodas do encoder, o sistema de câmeras. E o meu projeto é justamente melhorar esse sistema para o robô se orientar melhor no espaço com a menor margem de erro, para aí sim ele rodar algoritmos. Então a ideia é você juntar vários sensores para ele estimar melhor a localização dele no espaço. Igor pretende seguir na área da robótica. O professor destaca que ele está no caminho certo, já que a engenharia elétrica pode ser um dos pontos de partida. A engenharia mecatrônica é um. Você pode também com engenharia elétrica, com engenharia de controle e automação e até com engenharia mecânica, porque na verdade robótica envolve partes de mecânica, você tem eletrônica, porque você tem toda a computação embarcada, sensores, etc. Daí vem a mecatrônica que junta essas duas coisas, né? E mais a parte também de computação, porque você tem que programar. E aí você tem também a parte de comunicação, para a pessoa saber como que você comunica com esses veículos, né? Agora, fundamentalmente, a mecatrônica, que é o que mais se aproxima de robótica, ela envolve mecânica e eletrônica. Mas robótica em si também demanda conhecimento de controle e automação, isso vem da engenharia elétrica e da engenharia de controle e automação, vem muito isso, modelagem, né? E também a parte de programação. Tem que complementar a sua formação. O salário de um profissional júnior na área de automação em uma grande empresa chega a quase R$7.000, podendo passar dos R$10.000 em níveis mais avançados de experiência.